Mas é que a gente tem que manter a nossa vida.
Já tem? É. Me esperava, família. Tem que responder aberto, né? É, eu vi que ela sabe. Vai! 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 V
ver. Uma altura era por cima. Agora só pode descer. Mas pode ser com 4 até ali. Ele disse, ele é homem, me deu muito tempo até que me lá disse.